Eu sosseguei, mas onde foi a despedida? Vem aí, dia 22 de julho, em Muricilândia, o segundo encontro dos amigos do Grupo Murici Balada 2016. Realização, diretoria do Grupo Murici Balada, Denison da Sky, Rodrigo da Sport Bike, Bruno Bueno e Emanuel Santos. Apoio, Laimos Divulgações e MS Áudio Produções. Pensei no seu beijo, comei no seu rosto, eu queimei a língua.